Começando a comparação, o Samsung Galaxy A20 é um smartphone 4G dual chip com 15,8 centímetros de altura, 7,5 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy J7 Duo também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,3 centímetros de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o A20 tem tela infinita de 6.4 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 8 megapixels. Já na parte da frente do J7 Duo, temos display de 5.5 polegadas HD, o botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do A20 vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 13 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do J7 Duo traz somente a câmera principal dupla de 13 e 5 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o A20 chega de fábrica com o sistema Android 9 e processador octa-core junto com 3 GB de memória RAM. Já o J7 Duo vem com Android 8.0 e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 4000, o A20 tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o J7 Duo conta com bateria 3000 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do A20 são o design de borda curva com pegada confortável e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do J7 Duo são o design com traseira curva e o desbloqueio por reconhecimento facial. Legal, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.